Só espero que as pessoas sejam mais fodidas que a gente, né? Mas essa parada aí de casamento, onde que é mesmo? Tá, Carol, vamos indo aí, velho. E... O que que era mesmo? Era casamento da Débora, esse? Não, da Lara Barzilaia. A Débora foi semana passada. Que horas que é na igreja? Eles, velho. Até que foi tranquilo, né, pessoal? E aí, pisão, chegou que horas? Mas vamos se arrumando aí que logo menos começa a festa, demorou? Ah, demorou, pode vir. Alô? Márcio, é o Vini. Não me fala que você causou algum problema também. Fudeu a porra toda. Só deu bosta. Eu não sei como vai ser daqui pra frente agora no casamento. Que é isso? Que é isso? Caralho, que isso? Meu Deus do céu. O que a gente comeu ontem, mano? Moça, pelo amor de Deus, eu tenho fortes convicções que um dos seus hóspedes foi sequestrado. Você só pode estar de sacanagem. Eu não sei o que você vai fazer sobre isso. Vai resolver tudo, que nem daquela vez que eu esqueci meu cartão no shopping. Irmão, se palesamo, véi. And the trumpets, there you go.